Fala galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo de resolução de questões da banca LSC Concursos. Hoje mais três questões de conhecimentos gerais que foram cobradas no concurso público agora no comecinho do ano, né, final de 2022, comecinho de 2023, na cidade Américo-Brasiliense, para a contratação de professor de educação básica do ensino fundamental. Galera, bora para a questão. Antes, entretanto, eu peço para que vocês se inscreva no canal, galera. Dá essa força pra gente aí. Se inscreva no canal, ativa o sininho para receber os próximos vídeos e curta e compartilha. Dá uma força aí pra gente, galera. Bom, o enunciado primeiro da questão diz o seguinte: o atual presidente do Supremo Tribunal Federal é. Qual é o atual presidente do Supremo Tribunal Federal, galera? Muita gente poderia ir direto no Alexandre de Moraes. Na verdade, o Alexandre de Moraes, ele é o presidente do Tribunal Superior Eleitoral. Não é Cássio Nunes Marques, também não é Carmen Lúcia. O atual presidente do STF chama Rosa Verba, ministra Rosa Verba. Espero que vocês tenham acertado. Olha o gabarito confirmando aí. Uma questão relativamente fácil, tá ok? Não achei, eu não identifiquei grandes dificuldades, tá ok, galera? Bom, pessoal, a segunda questão é o seguinte: nas eleições realizadas no dia 2 de outubro do ano passado, quer dizer, 2022, lembrando que a prova foi realizada agora em 2023, esse concurso. Pela ordem de votação, o primeiro voto era para quem? Então, olha só, pessoal, quando você foi votar, você tinha que votar em deputado federal, deputado estadual, né? Governador, presidente, senador, né? Não nessa ordem necessariamente. Então, eram cinco votos. O primeiro voto que aparecia lá para você escolher o seu candidato era deputado federal. Deputado federal, alternativa D, tá ok, galera? Olha o gabarito. Então, dos cinco candidatos, o primeiro a ser votado lá, o primeiro nome que aparecia na urna era deputado federal, alternativa D. Espero que vocês tenham gostado dessa questão. A terceira e última questão é o seguinte: a Catedral da Sé está localizada em qual cidade? Né? Rio de Janeiro, São Paulo, BH ou Aparecida, galera? Bom, quem é do estado de São Paulo certamente acertaria essa questão, né? É São Paulo, né? Alternativa correta, não é Rio de Janeiro, não é Belo Horizonte, também não é Aparecida. Olha o gabarito. Gabarito nos revelou que a alternativa correta é a alternativa B. Então, a Catedral da Sé fica em São Paulo, tá ok? Famosa Praça da Sé lá, que é bastante conhecida, né, no interior, inclusive na capital paulista. Bom, espero que vocês tenham gostado dessas três questões. E por conta disso, eu peço para que vocês se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho para receber os próximos vídeos, deixe seu like, curta, compartilhe. Estou deixando outros vídeos aqui também a título de recomendação e uma playlist com vários outros vídeos dessa banca KLC Concurso. Pessoal, muito obrigado, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.